Fala galera, começando mais um vídeo. Vou consertar um bocado de estrada aqui, reformar umas estradas aqui que deu buraco. Deu bastante esses dias pra trás e a estrada estragou um bocado. Bora arrumar a estrada, né? A chuva é bênção de Deus. Vamos subir lá pra cima e pegar de cima pra baixo. Agora eu vou ir tocando pra frente aqui. Tá de tarde, tá aquecendo. Vai dar pra ver como é essa estrada. Eu vou fazer pra mim, no lugar de eu sair lá embaixo, pra dar um acesso pra mim subir amanhã de novo. A gente está reformando a estrada para eu passar aqui tirando essa lenha que está ali. Ela tá meio molhada aí, onde o pneu vai passando, ela vai flutuando. Mas a máquina fica tombada pra baixo. Agora fica escorregando lá. Thank you.
Thank you.